Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Estamos dentro da oitava do Natal, sexta-feira da oitava do Natal, tempo de alegria, tempo de festa. Nasceu-nos um menino, a luz de Deus brilhou sobre nós nesse tempo, para que nós possamos, como filhos e filhas de Deus, participarmos da sua glória, pelo perdão dos nossos pecados e pela cura de nossos corações, para que, reconhecendo a Deus presente em nosso meio, deixemos-nos ser conduzidos por Ele e assim experimentarmos todas as suas promessas e toda a sua graça em nosso favor. Ele não quer que nenhum de nós se perca, mas que todos sejamos salvos. Por isso, abramos o nosso coração e nos alegremos pela vinda do Salvador, feito homem, na simplicidade do presépio que nós contemplamos. Lucas, capítulo 2, versículos de 22 a 35, nos traz o seguinte acontecimento. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar o vosso teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Depois de o menino Jesus ter nascido, foi levado ao templo, como era costume no oitavo dia, fazer a apresentação do menino Jesus no templo, como nós também fazemos com as nossas crianças quando vão ser batizadas, né? Nós apresentamos para a comunidade. Aqui está o José que vai ser batizado. O menino Jesus também foi apresentado ao templo e faz-se as ofertas que tem que ser feito. E Simeão estava lá. Simeão tinha recebido essa graça de Deus de que ele não morreria sem ver o cumprimento da promessa de Deus do Messias. E é um momento sublime, um momento de profunda intimidade com Deus. Que ao tomar aquele menino, né, o sacerdote tomava a criança, né, e como ele era o primogênito, né, era entregue a Deus, todo filho primogênito era consagrado a Deus, então ele faz essa consagração e profetiza, né, que agora, Senhor, seu servo pode partir em paz, porque me mostrastes aquele que veio salvar Israel, libertar Israel, o seu povo. Alegremos-nos também com Jesus nesse Natal. Alegremos-nos com a sua vida na nossa humanidade. Alegremos-nos porque o tempo que nós estamos vivendo é o tempo dele, é o tempo da salvação. Ainda há tempo de nós podermos voltar a Deus e fazer uma experiência com ele. É tempo de nós abrirmos o nosso coração e nos deixarmos ser tocados pelo Espírito Santo, ser cheios dele. E reconhecermos as obras de Deus. Às vezes nós enxergamos o que Deus faz e nem percebemos ele na nossa vida, porque nós não nos abrimos ao Espírito Santo, nós não nos abrimos a essa luz dele. Então, com muita humildade, com muita simplicidade, abrirmos a Deus, deixar a luz dele inundar nosso coração, manifestar esse desejo: Senhor, me ilumina, Senhor, derrama sobre mim o teu Espírito, Senhor, dá-me entendimento. Senhor, dá-me uma fé firme, uma fé sólida, né? Uma fé consistente, que eu veja no meio desse mundo a tua obra concretizando, a sua obra acontecendo. Quantas pessoas estão sendo salvas nesse momento? Quantas pessoas aqui nesse santuário estão fazendo essa experiência de encontro com o Pai, como
O nosso mosaico nos mostra: Pai, pequei contra o céu e contra ti, estou aqui e quero ser tratado como empregado. Mas filho é filho, filha é filha. O Pai nunca vai tratar um filho como empregado. A dignidade nossa de filho de Deus já está em nós, já está. O nosso batismo foi inserido em Deus pelo Jesus, seu Filho. Então o Pai sempre nos amou com amor eterno. E não há filho que, voltando a Ele, seja desprezado. Jesus mesmo disse: os que vierem a mim, eu não vou desprezar. O que o Pai mandou a mim, eu não vou desprezar. Eu vou salvar, eu vou libertar. Então Simeão, mostrando para nós, tomando o menino Jesus nos braços, ele bendiz a Deus porque veio o Salvador que tanto estava esperando, que tanto desejava, e que agora as promessas dele se cumpriu, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, olha só, diante de todos os povos, não só de Israel, mas de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. Deus nos quer dar a glória dele. E para nós entrarmos na glória dele, precisamos passar pela remissão dos nossos pecados, que ele mesmo se fez pecado para nos libertar do domínio do pecado. Por isso que é importante reconhecer os nossos pecados e confessar os nossos pecados para recebermos o perdão de Deus. Depende de nós, porque Deus já fez tudo o que tinha de fazer por nós. Então voltemos a ele. E os pais de Jesus ficaram admirados com o que diziam a respeito de Simeão e abençoou-os e disse a Maria, mãe de Jesus: esse menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Meus irmãos, vejam como que a igreja está sendo perseguida. Veja como a igreja está sendo atacada. Veja como a verdade está sendo substituída pela mentira, pelo tudo pode. Veja como que estão fugindo, né, da confissão, fugindo do reconhecimento dos seus próprios pecados. Isso não é um sinal de que Jesus veio da parte do Pai e ele joga a luz sobre todas as realidades. Por isso que ele é um sinal de contradição. O ódio aos cristãos é fruto de quem não aceita a Deus, sabendo que ele existe, não o aceita, sabendo dos mandamentos, não quer vivê-lo, e por isso sai em perseguição de quem vive, denigre e faz tantas coisas. Então, ele será, Jesus, esse menino vai ser tanto causa de reerguimento de muitos santos, né, de muitos homens de Deus, de muitas mulheres de Deus, e que será também um sinal de contradição. Por que não aceitar a Deus? Por que não se abrir a Ele? Por que resistir? É melhor acolher e ser salvo do que perder a salvação por rebeldia ou por orgulho ou por acreditar na mentira? Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Sim, Deus é luz e Ele traz a verdade à tona. Ele faz ela emergir. Olha, como que está acontecendo isso, né? Quanta verdade tem vindo à tona. E o que, que nós vamos ficar com o quê? Com a mentira? Fiquemos com a verdade para que nós saiamos vitoriosos com ela e assim recebamos a graça abundante que vem de Deus. E disse para a Virgem Maria: quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Quer dizer que Maria participa também do sofrimento de Cristo. A dor do seu filho, o sofrimento do seu filho na cruz, ela também participa disso. E nós também podemos participar. E nós também podemos ser corredentores com Jesus. Oferecer as nossas dores, os nossos sofrimentos pela salvação do mundo, pela salvação de nossa família e de nós mesmos. Vamos rezar ao Pai das Misericórdias. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem, cheio de fé e esperança, ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados, enxugai as lágrimas aqui derramadas, amparai os fracos, e recebei em vossos braços paternos esses filhos pródigos que voltam para vós.
Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação. Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Desça sobre vós, sobre a sua casa e sua família, a bênção do Deus misericordioso, que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.